bom dia, pessoal. Segundo dia aí de caçada com os americanos aqui. Vamos lá, vamos lá. Se você não pegou o primeiro episódio, tá aqui no link. Tá tudo aqui na playlist. Tamo no corredor de novo, hein? Corredor até a parte da tarde aí com eles. Acordamos cedinho, 7 horas da manhã e já saímos aí. O dia tá maravilhoso aqui na região de Canguera. Então, vamos fazer valer, vamos fazer história, vamos fazer da hora. Bastante trem pra vir hoje. Então, bora! Falar com eles aqui, pegar uma palavrinha e vamos curtir. Good morning, you two. What's your impressions of the corridor, the exportation corridor for the first time? Means all the stuff we have in the States. Everything in the States. Really? Yes, sir. Variety and everything. Oh, it's ES-43 in the middle. ABB. Something on the rear, too. Yeah. So, that's going to be nice on the, the curve. Oh, there's something on the back. Yeah. Yeah, AC-44 in the back, no helper. So, it's gonna go straight through. Okay. I love seeing the broad and narrow, so good. We might have Susanna today. That'd be nice. Great lighting. That'd be great. So, yeah. We have a lot of stuff coming today, it looks like. Yeah, it's gonna be like yesterday. We might have a dead hour. We can go up to E2, which is good too. We can probably chase the train. You can see this guy has ES-43. Yeah, and the rest. So, yeah, more better than the States. Oh, yeah. That's the name, Exportation Corridor. All of our stuff goes to export. Yeah. Ooh. Morning, Doug. Got a 70 BB on the rear. Oh, that is rare though. That's more rare than the AC. Yeah, one of everything on this train. Yeah. All right, so there's Doug's drone. Probably gonna go get pictures of the C-30s. Oh yeah. Looks like he's fully loaded. Yeah. No, the balance train. Ah.
câmbio. Oh, I can make this work.
shooting way out in the curve. Okay. Yeah. Yeah. Oh, yeah, yeah. I did that. Podia ser melhor nosso segundo dia aqui no corredor, a viagem com os gringos, né?
Agora apareceu a BB36 preta ou BB36 Ace Norfolk Southern, que é a ferrovia que o Doug trabalha. Ele é maquinista lá na Norfolk Southern nos Estados Unidos. Então ficou muito legal, né? Uma ferrovia americana para os nossos americanos que estão visitando aqui. Isso é, meu, sorte foda demais, velho. Tô muito feliz, cara. Que bom que os caras estão dando sorte, a gente tá dando sorte nessa viagem. Segundo dia no, né, da viagem. E vamos ver se a gente vai pegar mais trem top por aqui. Passou pela nossa câmera lá um trem especial chamando o prefixo I07. E vamos fazer a filmagem dele aqui e provavelmente a gente vai correr atrás deles aí. Esse trem e o trem de trás, beleza? Até agora 100%, muito top. Vamos que tem mais rolê aí, hein? Chama! Thank you.
informação aí. Pode só chamar até a bandeira vermelha agora, que é a nova liberação aí. Awesome in Portuguese. Da hora. Yeah, we'll start heading north now. Excuse me. Yep. Isso aí, galera. Tamo aqui, ó. Convenção, ó. A mudada que deu aqui. O pessoal da Via fazendo boa companhia aqui. Fazendo bom trabalho. Beleza?
cidade de Viracopos, velho. Vaziozão aí, G58. G51, desculpa. Oi, tá voando, fi. Galera, tamo terminando o dia aí. Eita. Já já tem mais. Próximo vídeo aí. Já vamos estar em Minas Gerais, hein? Graças a Deus. Agradecer a todo mundo que ajudou a gente aí a caçar os trens aí do vídeo de hoje. Informações. Top, viu? Aí, ó. Você é bruto. Thank you.
rapaziada. Voltamos pra São Paulo. Isso aqui é o vídeo de São Paulo, hein? A gente tá no meio da viagem antes de ir pro Paraná, hein? A gente ficou sabendo aí da nossa galera aí no nosso grupo de informações que a SD da Eldorado tava líder desse enxofre. Dito e feito, agradeço todo mundo aí que ajudou. Enxofre 165, tá? Líder, SD da Eldorado de novo com vocês aí, mais um vídeo top. Completando o vídeo de São Paulo com os gringos, hein? Beleza? Tamo no começo da viagem, nos vídeos, né? E é isso. Espero que vocês vão gostar do vídeo de MG. Espero que vocês vão gostar do vídeo do Rio de Janeiro. E espero que vocês gostem do vídeo do Paraná, tá? A gente vai descer pra lá, Ponta Grossa, hoje à noite. Beleza? Já chega o helper aqui. Ó a Suzana ali. Bora. Tá top demais esse rolê. Se não passou, você vai aguardar.